investiram contra mim no dia do meu infortúnio, mas o Senhor foi o meu arrimo. Pôs-me a salvo e livrou-me porque me ama. 5 de setembro, ano zero. Hoje, José lembrou-me de mais um trecho da Escritura sobre o temor de Deus. Diz assim: aquele que teme ao Senhor, achar-se-á confortado, no dia da morte será abençoado. O temor ao Senhor é a plenitude da sabedoria, a plenitude de seus frutos. Para aqueles que possuem, ela enche toda a sua casa com os bens que produz e seus celeiros com os tesouros. O temor do Senhor é a coroa da sabedoria. Dá uma plenitude de paz e frutos de salvação. Ele a viu e numerou-a. Ora, uma e outra são um dom de Deus. A sabedoria distribui a ciência e a prudente inteligência. Seus ramos são de longa duração. A inteligência e a religião da ciência se acham nos tesouros da sabedoria. Mas a sabedoria é abominada pelos pecadores. O temor do Senhor expulsa o pecado, pois aquele que não tem esse temor não poderá tornar-se justo. A violência de sua paixão causará sua ruína. O homem paciente esperará até o determinado tempo, após o qual a alegria lhe será restituída. Temer a Deus não é ter medo dele, é respeitá-lo.